gente, aqui é a Júlia. Eu tô dando essa última aula do nosso curso de dinâmica em vídeo pra gente se adaptar melhor ao YouTube, não é mesmo? Então vou ler alguns exercícios do Enem e a gente vai responder. Então, como eles são teóricos, então a gente não precisa ver o que tá ali. Espero que vocês consigam absorver como eu estou resolvendo esses exercícios e, bom, vamos lá, né? Essa aqui é do Enem de 2010. Usando pressões extremamente altas, equivalentes a encontradas na profundeza da Terra ou em um planeta gigante, cientistas criaram um novo cristal capaz de armazenar quantidades enormes de energia. Utilizando-se de um aparato chamado bigorna de diamante, um cristal de difluoreto de xenônio, o que é isso? Jamais saberemos. Ele foi pressionado, gerando um novo cristal com estrutura super compacta e enorme quantidade de energia acumulada. Embora as condições citadas sejam diferentes do cotidiano, o processo de acumulação de energia descrito é análogo ao da energia. Bom, lembrando, se você fica compactando uma coisa, lembra da molinha. Se a gente está empurrando a molinha, ela vai ter uma energia potencial ali nela. Então, é essa a ideia. Então, letra A, armazenada. Ah, voltando, deixa eu repetir aqui. Esse processo é análogo ao da energia qual? A, armazenada em um carrinho de montanha-russa durante um trajeto. Porque o carrinho de montanha-russa armazena energia quando? Talvez na potencial, quando ele estiver subindo. Mas quando ele descer, ele não vai mais armazenar essa energia. Então, não faz sentido. B. Armazenada na água do reservatório de uma usina hidrelétrica. Também é a potencial, né? Ela tá ali, a água tá lá em cima e ela vai descendo e vai virando energia cinética. Mas não é isso. C. Liberada na queima de um palito de fósforo. Não, isso não tem nada a ver com combustão aqui. Então, assim, não tem combustão esse processo. Não faz sentido. Agora, D. Gerada nos reatores de usinas nucleares. Também não faz sentido. Ele só está comprimindo. Ele não está usando núcleos de átomos para nada. Enfim. E. Acumulada em uma mola comprimida. Aí sim, porque aí a gente está falando de comprimir o diamante para ele conseguir ter essa energia ali guardadinha nele. Então, esse exercício é a letra E. Vamos dar uma pausa aqui para preparar o próximo exercício. Já voltamos aqui com o vídeo. Bom, o próximo eu vou dar uma adaptada porque ele tem umas margens, então eu vou falar aí para vocês quais são as imagens. Ou, enfim, vamos lá. É do Enem de 2007, já faz um tempo já. Mas ele é da nossa matéria, então vamos lá. Ele tem uma mochila, enfim, ela tem uma estrutura rígida usada por alpinistas, compartimento de carga que é suspenso por molas colocadas na vertical. Na vertical, na vertical. Durante a caminhada, os quadris sobem e descem em média de 5 centímetros. A energia produzida pelo vai e vem do compartimento de peso dessas molas faz girar um motor conectado ao gerador de eletricidade. E aí, ele está perguntando qual é a transformação, de que energia para que energia, né? O que que ele quer fazer com isso? Então, qual que é a transformação de energia? Bom, você está andando, você está usando a energia cinética. Se você está usando energia cinética, não sei se eu falei, mas essas molas elas estão recarregando uma bateria, porque elas estão girando o motor que está recarregando a bateria, enfim. Então você está andando, está usando energia cinética, certo? Essa energia cinética ela vai ser convertida em energia potencial, né, elástica. E essa energia potencial elástica, ela vai girar o motor de novo, vai ser cinética de novo. E a energia cinética
vai virar elétrica. E é essa a resposta. Você passa de energia cinética para elétrica. É isso que ele quer saber. Agora a gente vai para outra questão, né, de 2009, que é sobre energia também. Nossa, eles adoram energia, amam energia. Então, assim, estudem essas conversões, assim, é fácil, é só dar uma pensadinha. Então, aqui, vamos ler. A energia geotérmica tem sua origem no núcleo derretido da Terra, onde as temperaturas atingem 4.000 graus. 4.000 graus, hein, gente? Galera, eu, hein? Essa energia é primeiramente produzida pela decomposição de materiais radioativos dentro do planeta. Em fontes geotérmicas, a água aprisionada em um reservatório subterrâneo é aquecida pelas rochas ao redor e fica submetida a altas pressões, podendo atingir temperaturas de até 370 graus, sem entrar em ebulição. Nossa, tá. Ao ser liberada na superfície, a pressão ambiente, ela se vaporiza e se resfria, formando fontes ou geysers. O vapor de poços geotérmicos é separado da água e é utilizado no funcionamento de turbinas para gerar eletricidade. A água quente pode ser utilizada para aquecimento direto ou em usinas de dessalinização. Sob o aspecto da conversão de energia, né? Lá vem. As usinas geotérmicas funcionam com base na conversão de energia potencial gravitacional em energia térmica? Não. Energia potencial gravitacional, não. Transformam inicialmente a energia solar em energia cinética e depois em energia térmica? Não também, porque a energia inicial é da decomposição de materiais radioativos dentro da Terra, né? Lá dentro do planeta. Então, não tem nada a ver com o Sol não fez nada. Aí tá só lá, assim, bem longe, não tá fazendo nada. C. Podem aproveitar a energia química transformada em térmica no processo de dessalinização. Não, ele tá dizendo ali da dessalinização que eles usam a água quente só, não a química, não a energia química. Que, enfim, pode ter na nossa digestão, por exemplo, decomposição de componentes químicos, mas não, nada a ver. D. Assemelham-se às usinas nucleares no que diz respeito à conversão de energia térmica em cinética e depois em elétrica. Sim, se assemelha, porque, até porque, né, decomposição de materiais radioativos dentro do planeta, que aquece a água e vai gerar turbina. E é bem assim que funciona a usina nuclear também. Vamos ler aí, só para, né, dar aquela limpada na consciência. Utilizam a mesma fonte primária de energia que as usinas nucleares, sendo, portanto, semelhantes os riscos decorrentes de ambas. Não, porque a fonte de energia é realmente semelhante, mas como a da geotérmica está lá dentro da Terra, é muito difícil dar problema, né? Porque você não tá tendo essas reações nucleares aqui na superfície, por exemplo, que é mais ou menos o caso das usinas nucleares. Então, é isso. É a resposta dessa questão. É a letra D. E foi a nossa última aula, de verdade, desse curso ótimo de dinâmica, que eu adorei. Espero que vocês tenham aproveitado também. Bons estudos para vocês, boa prova, bom Enem. Sejam felizes antes de mais nada, não fiquem tão nervosos, que é tudo só ler com calma que vocês conseguem, tá? Então, até. Tchau.